Galera, beleza? Tranquilo? Pessoal, hoje nós estamos aqui na cidade de Monganguá, beleza? Plataforma de pesca de Monganguá, Agenor de Campos. A gente veio aqui pro litoral porque na represa lá, como vocês viram, tá muito difícil de peixe, né? Então o tempo esfriou e hoje a gente vai tentar alguma coisa aqui, tá bom? Fica com a gente, fica ligadinho aí. Espero que você escute esse vídeo, beleza? Se possível, dá aquele like, inscreve no nosso canal e acompanha nossos vídeos de pesca aí, beleza? Deus abençoe a cada um. A nossa ideia era pescar na praia, mas aí a gente mudou de ideia e veio pra plataforma. Chicotinho básico aí, ó, flutadorzinho, o chicote, tá? Junto com uma chumbadinha aí, tipo pirâmide aí. Dois anzolzinhos aí, ó. Isso aqui é a básica, pessoal, beleza? Aí, chicotinho, agora eu vou fazer o nozinho ali com a skin e vamos arremessar, beleza?
tamanho da vara. Aí pega, hein? Pessoal, camarãozinho, ó. Camarãozinho aí, maravilha. Pegou, segura na mão. Uhum. Ele vai pular. Tem que ser rápido. Que rápido, segura o peixe aí, rapaz. Show de bola, vai lá, solta lá. Pronto. Solta aí. Solta aqui? Lá, pulada. Show de bola, pegou o peixinho, papaizinho aí. Eu que peguei isso aí, foi na minha vara. Aí. Aí. Esse aí fui eu. Aí. Sabe que bichinho? Pra soltar. Vai soltar? Solta. Ai, tem com medo de deixar a vara lá. Olha o tamanho de saque que eu peguei, mano. Eita, caraca. Ai, paizão, fazendo festa aqui, ó. Solta aí. Pera aí um pouquinho. Agora nada. Já foi.